Quem fez bonito no 46º Congresso Brasileiro de Análises Clínicas foi o Grupo Pardini. Grupo Pardini fazendo 60 anos. Foi lá no Mix Garden e o Roberto Santoro, que é o nosso diretor-presidente do Grupo Pardini, e o Vitor Pardini, que é o presidente do Conselho, marcaram presença e o nosso programa foi lá e registrou. Vamos lá, roda a VT. É um prazer que nós estamos convidando para a cerimônia de abertura do Congresso da Sociedade Brasileira de Análises Clínicas. É o 46º Congresso dessa sociedade e onde entramos como Grupo Pardini vai ser um patrocinador principal desse evento. Primeiro, porque é em Belo Horizonte, a nossa cidade, a cidade de origem de todo esse empreendimento que é o Grupo Pardini. São 60 anos do nosso grupo, é uma data muito, muito importante, muito comemorativa. E a nossa participação principal nesse congresso é gerar conteúdo, gerar novos projetos, mostrar o que o nosso grupo tem feito em relação não só à inovação, tecnologia, modelo de negócio e toda a cadeia de valor em saúde. Então, o nosso objetivo aqui é, dentro do contexto do congresso, mostrar todas as inovações, empreendedorismo, toda a nossa tecnologia, nossas dimensões como empresa de laboratório que atende a todos os outros laboratórios no Brasil, ou a grande maioria deles. Então, essa é a importância do projeto. É muita responsabilidade nossa. O laboratório tem um cunho social muito grande em relação à parte da história dos laboratórios no Brasil. A gente... Bem, eu estou no laboratório há 30 anos. O laboratório viveu uma verdadeira revolução nesses últimos 30 anos. A gente já montou, há mais ou menos 25 anos atrás, a homepage do laboratório, que nós somos o pioneiro nisso, e a liberação de resultado via internet. E hoje, a gente pode dizer assim, que a gente jogou o laboratório para dentro do celular. Todo mundo tem Instagram, tem Facebook, as pessoas pedem comida pelo iFood, namoram pelo Tinder, usam o carro pelo Uber. Então, assim, o laboratório não é diferente. A gente tem um laboratório dentro do celular, também um aplicativo, em que as pessoas podem pedir os exames, entrar nos exames, que no caso de Belo Horizonte, vacinas, marcação de exames, domicílio. Hoje em dia, a gente tem uma parte muito forte, a parte de medicina personalizada, diagnóstico de doenças raras, doenças genéticas, doenças metabólicas. A gente atende praticamente 7 mil laboratórios no Brasil todo, que é hoje o maior business do laboratório, que é a parte de apoio e atendimento aos laboratórios conveniados pelo Brasil. A gente está acabando de lançar um projeto, que é o projeto Enterprise. É tudo que tinha no NTO, no Núcleo Técnico Operacional, mas agora muito mais rápido, com muito mais qualidade, esteiras muito mais rápidas. Ou seja, o potencial é para fazer 160 milhões de exames por ano.